Olá amigos, tudo bem com vocês? Olha só, estou aqui gravando mais um vídeo aqui no nosso canal, canal Butibinari Investimentos. Não é inscrito? Se inscreva no nosso canal. Estou aqui filmando a tela do Google Chrome, porque agora estou com um notebook novo, tive que comprar um. Eu estava com o meu desde 2012, mas não teve jeito. Ele foi queimando a tela e agora não liga mais, né? E para continuar o nosso trabalho aqui, gravando vídeos para vocês com a qualidade boa e o áudio também, tive que fazer esse investimento. Então estamos aqui para trazer para vocês bastante boots para você rodar na corretora Binary. Então vamos entrar aqui, ó, no meu canal, no nosso canal aqui do YouTube, e vamos ver aqui quantos inscritos nós temos aqui no nosso canal. Tá carregando. Então olha só, canal Butibinari Investimentos, temos aqui 4.690 inscritos, está crescendo, creio que essa semana aí chegamos aos 4.700, daí vai faltar 300, vai ser difícil em um mês e meio a gente chegar aos 5.000 inscritos, mas se você gosta do nosso canal, se inscreva e divulgue aí para seus amigos, para que se inscrevam aqui e o nosso canal cresça bastante e chegue aí, quem sabe no final do ano, a 5.000 inscritos. Então esse aqui é os últimos vídeos enviados aqui no nosso canal, olha só. Temos aqui o Bid Sniper Evolution, é para o Telegram, é exclusivo aqui do nosso canal. E olha só, temos aqui poucas visualizações porque foi enviado ontem. E esse aqui o áudio ficou muito ruim dele. E temos aqui lucrando na Binary com 3 boots free, ó. Lucros de 7 dólares, todos em conta real. Esse aqui nós enviamos ontem. E temos aqui, ó, hoje operando com 3 boots em conta real também. Meta batida nos 3. Confira aqui, binary.com. E depois aqui temos, ó, vídeos famosos, ó. Aqui, esse aqui tem 16 mil visualizações, que é um lucro de 6.723. E temos o Digit Under também, esse aqui lucra 140%. É um robô para 2019 e foi 9 meses atrás, foi logo no início do ano. E temos aqui o Butical, lucro de 2 mil. Então esse aqui 11 mil visualizações, depois aqui vai baixando, ó. Então se você não viu esses vídeos aqui, entra aqui e veja, ó, temos esses vídeos aqui no nosso canal. Mas eu vou entrar aqui no último vídeo e mostrar para vocês, ó. Deixa eu entrar nesse aqui. Então aqui, ó, você vai mostrar mais. E para ter acesso aqui aos nossos linkzinhos, se você não é cadastrado na Binary, você vai se cadastrar através desse link. Cadastrando aqui, você vai ser um nosso afiliado, daí você vai ter acesso a todos os boots grátis que a gente envia para você. Você só precisa fazer o cadastro e entrar em um dos nossos grupos, que está aqui, ó, grupos do WhatsApp. Agora eu vou poder abrir várias janelas aqui, porque não vai travar meu computador, né? É novo. Espero que ele dure anos e anos. Operar no Bid Sniper Auto Boot, ó, é a nossa plataforma. E temos aqui o Auto Boot Binary Grátis, que é outra nossa plataforma também. Faça o seu dinheiro render 1% diário no Boot Binary Investimentos. Então temos 3 plataformas aqui já. Invista em Forex, mais uma plataforma. E temos a plataforma do Auto Boot Binary, que é do Ace Machine, essa aqui não é nossa. E para isso você precisa criar um token API e vai clicar aqui. Depois aqui grupos de WhatsApp, meu e-mail de contato, ó. E o WhatsApp aqui, ó, para você ter acesso também às informações. Quiser baixar boots grátis, temos aqui, ó. Esses boots aqui você vai sempre encontrar aqui nos nossos vídeos, ó. Olha só como temos grupos de WhatsApp, ó. Temos grupo do Telegram e aqui o Binary Interagir,
Boots Binário Free e o WhatsApp 7, esses grupos aqui, ó. Em torno de 10 grupos aqui você pode entrar aqui e conversar com o pessoal. Então vamos entrar aqui, ó. Para você se cadastrar na Binary, ó. Você não é cadastrado, você vai clicar aqui e vai carregar, ó. Aí você vai colocar aqui o seu e-mail. Você tem que colocar um e-mail real, mesmo que seja uma conta de teste, mesmo que seja só para testar, você não pode usar um e-mail que não existe, porque daí quando você fizer o cadastro, ele será enviado para o seu e-mail, um linkzinho, daí de lá você continua o cadastro. Então é bem fácil. Você pode entrar pelo Google também ou pelo Facebook para criar sua conta. Então aqui tem as plataformas da Binary, ó. Tem o Meta Opções Binárias aqui e tem o MetaTrader 5, ó. Então eu estarei fazendo vídeos aqui também para vocês, eu vou instalar aqui. Não aqui no meu computador, então eu não quero instalar nada aqui. Eu só instalei aqui, ó, 3 programas, nada mais que isso. E meu notebook não vou instalar mais nada, porque você sabe que estraga o Windows. Eu instalei o RD Tables, que é para eu acessar os meus VPS que ficam nos Estados Unidos. Então, daqui eu já tenho uma porta para todos os meus VPS. Google Chrome, né, porque eu gosto muito dele. Apesar que o Windows 10 já vem com o novo, vamos dizer assim, o nova, ó, da Microsoft aqui, ó. Eu não vou mostrar aqui porque eu não quero mostrar a página deles, ó. Então assim, ó, mas aqui já aparece as notícias. É o, nem é Internet Explorer, é outro nome aqui, né? Como é que é o nome? Sei lá, mas é o Microsoft Edge. Mas eu sei lá, eu já uso o Chrome, daí vou ficar com o Chrome. E também qual é o outro programa que eu instalei? O AdTube, né? Que é esse aqui, ó, para gravar os vídeos, né? Então temos que ter esses 3 programas e nada mais que isso. Então eu instalo lá no meu VPS o MetaTrader 5 e vou fazer vídeos também aqui no nosso canal. Então eu estou vendo muitos canais aí colocando estratégias aqui no WebTrader. Também tem essa modalidade da Binary. Então eles têm várias plataformas, que você vai clicar aqui em plataformas, ó. Que já está aqui, ó. Ó, tem o Derive, uma experiência de negociação total nova. Esse aqui é parecido com a IQ Option. Vamos abrir aqui, mas ele vai precisar pedir para conectar, eu acho. Não, mas... Então eu vou ter que baixar meu áudio lá, pode ser que tá pegando. Ó, então aqui, esse aqui é uma plataforma bem legal. Só que daí, ó, a nossa nova plataforma do Binary Forex vai ser parecida com essa aqui, ó. É uma plataforma que eu crio. Até estava conversando hoje com um trader famoso e daí ele falou sobre as plataformas, mas eu acho o máximo a gente ter essas plataformas, porque daí, ó, são plataformas que a gente cria e elas conectam na Binary. Então você não acha maravilhoso? Então aqui ó, para aumentar o mercado de Forex, ó. Essa plataforma deles aqui é para abrir ordens e tal, mas está tudo fechado ao mercado financeiro agora. De Forex, ele abre só no, vamos dizer assim, domingo. E aqui eles têm Forex e tem índices, ó, também. Tem o índices de... Vamos ver se eles têm aqui. Tem aqui sintéticos e índices, ó. Então tem essa plataforma também. Eu até vou começar a fazer vídeos dela também aqui no nosso canal, fazer coisas diferentes, né? Porque daí rodar boots aqui, ó, na verdade, todo mundo já sabe como roda, né? E essas plataformas aqui eu acho o máximo, ó. Olha que linda. Aqui até ele não tem na linguagem. Agora eles até mudaram, ó. Era Derive, é continua de Derive, mas é The Trader. Então, olha só que legal. Debut e DMT5. Vamos ver o que é esse aqui, ó. Ó, é o Derive Boot.
Então eles não conseguem fazer uma coisa sem colocar outra. Porque na verdade, quando eles criaram aqui era derive, era só para operar naquele sistema ali primeiro que eu mostrei, né? Aqui, ó. E daí eles, como eles gostam de fazer várias plataformas, né? Então a Binary tem milhões de plataformas. E daí poderiam pensar para quê, né, fazer um monte de plataformas, sendo que eles já têm, poderiam ter uma só, né? Mas eles criam. E na verdade tudo se conecta ao mesmo sistema, todas as volatilidades, ó. E também mercado Forex e tal aqui. Aqui já abre, ó. Então o que que vai fazer? Você vai fazer aqui, você vai abrir as ordens, ó. Rise e fall, rise e fall. Aqui vamos ver aqui. Aqui tem as volatilidades, ó. E pronto, ó. Isso aqui você vai. Ah, tem que se conectar aqui, ó. Tá, eu vou voltar aqui. Deixa eu só ver aquele outro que eu achei o máximo. Isso aqui eu não tinha conhecido, não conhecia ainda, ó. Ó, aqui, ó, é aquele mesmo esquema lá dos boots, ó. Tem sumário, transação, jornal, ó. Claro que eles vão custar colocar na linguagem do português, porque eles custaram séculos para colocar o boot, aquele normal lá, colocar na linguagem do português. Então eles demoraram um tempão. Então, como esse aqui é novo, né, não vai ter na nossa linguagem. Mas aqui você vai selecionar, ó. Índices sintéticos. Ó, aqui, ó. Updo. Então, vamos colocar aqui. Toca, não toca. Toca, não toca. E esse aqui, não toca. Mas que não adianta eu arrumar aqui sem se conectar. Então, eu tenho que fazer o login aqui, ó. Para dar rumo ao boot. Tá, então vamos fazer assim. Eu tenho que ir aqui, ó, colocar o nome do boot, ó. Ou posso importar. Local. Então deixa eu só colocar aqui, porque aqui no computador novo eu não tenho ainda os boots. E nem me conectei ainda. Então eu vou conectar aqui primeiro. Vamos se conectar, né? E depois tudo que eu fizer aqui vai. Ó. Eles colocaram um nome bem diferente, ó. Não tem nada a ver com a Binary, ó. Derive.app. Então eu vou tentar, eu vou colocar assim o nosso de Forex. Algo bem legal, um nome bem legal. Mas tem que é Forex. E o Forex também, a plataforma de abrir as ordens programada, é no Programmer. Também dá para colocar com pares de moedas e também com índices de volatilidades. Então vamos colocar, vai ficar bem legal, está em construção ainda a nossa plataforma. Até eu vou abrir aqui ela para vocês. Por enquanto vai estar assim, ó, forex ponto boot ponto binary .net, que é um nome enorme, né? Mas é que eu estou ainda em fase de teste, então ele. Olha aqui, a nossa plataforma é assim, ó. Aqui você vai ter os pares de moedas, né? Tá configurado aqui com euro. E aqui tem um minuto, aqui você pode selecionar o tempo que você quiser, ó. Ou pode mudar aqui para barras, que é assim, mostrar aqui, ó, velas, candles vazio, wake ashi, que é assim, que é quase tudo parecido, né? O linha já é diferente, ó. Ele já mostra uma linha reta, ó. E depois temos aqui o outro área, tem um monte aqui, né? Tem muito mais. Ó. Esse aqui linha base, ó, esse aqui já dá umas cores diferentes. Renko. Ó, esse aqui já é outra cosita, né? Só que daqui tem que colocar um minuto.
Ele não vai, ó, para 1 minuto. Mas esse aqui eu gostei muito, ó. Esse aqui dá uma corzinha bem legal, ó. Tá, daí como é que você vai entrar aqui? Mesmo jeito das outras plataformas. Então, algumas pessoas entraram, algumas não, um rapaz. E disse que tentou todas as maneiras, não conseguiu conectar na plataforma. Mas na verdade eles nem olham os vídeos, né? Mas é que quando você ter qualquer lugar onde tivesse conectar-se, entrar, login, você vai entrar ali, né? Aqui também, nesse Derive é a mesma coisa. Você vai entrar aqui, tudo em inglês, né? Mas onde tiver login, você vai entrar, ó. Seguir, cadastrar. E eu vou colocar aqui também, né? Vou colocar aqui para conectar, cadastrar. Que daí você vai cadastrar na Binary. E aqui é a mesma coisa, vamos ver. Ó, criar free account. Ó, dá pra criar aqui mesmo, né? Mas aqui é claro, aqui eles têm um app que eles conseguem criar lá. Eu vou tentar fazer um app também. Porque tem várias apps ali que dá pra criar da Binary. Fazer um app aqui, ó, mas é que daí não tem, é que a pessoa tem que fazer depósito e tal. Teria que fazer um aplicativo muito grande para a pessoa fazer o depósito. E pode também criar um app para fazer depósito diretamente em nossa plataforma e entrar para a Binary. Mas daria para criar a conta. Mas daí é só para teste mesmo, né? Login aqui, ó. Aqui é a mesma coisa. Conectar-se. Só que aqui vem para a página normal da Binary. Eu posso até conectar por aqui, ó. Porque na verdade, tá, mas eu não vou explicar isso aqui, né? Isso é para quem gosta de programação. Tá, eu vou conectar. Então, digitei aqui meus dados, vamos ver se vai entrar. Ó, olha que legal, ó. Ele vem pra cá e ele traz o token. Ele traz o token da Binary. E com esse token aqui você consegue puxar o saldo da sua conta virtual e da sua conta real. Vamos ver aqui, ele vai ter que voltar para lá. Ele tá fazendo aqui a atualização. Tomara que dê certo aqui no Windows 10. Porque eu faço lá no VPS no Windows 7. E ele conecta bem rápido, né? Claro, aqui ele não apareceu ainda aqui porque ele não parou. Mas quando ele demora assim, ele não sei se ele vai voltar. Agora ele apareceu. Voltou. Demorou um pouquinho, mas voltou, ó. Porque ele tem que carregar todo o saldo, ó. Olha só que legal, ó. Já tá aqui, ó, Binary Forex. Aqui já tem os botãozinhos, ó. Porque aqui não precisa todos os botões. Porque você não vai precisar puxar ou selecionar os boots do seu computador. Aqui vai aparecer a conta virtual, né? Aí você vai clicar aqui nesse desenho aqui, ó. E ele vai aparecer aqui se tiver conta real e sair, ó. Daí você vai sair ali. Aqui tem os pares de moedas, ó. Você tem que clicar ali e aguardar uns segundos, porque ele não vai rápido não. Olha que legal, ó. Valde, Euro, Libra, NZD e o Canadá, Franco e o Japão. O Yen. Esse aqui é dólar Canadá. Então aqui tem os pares de moedas. Eu vou adicionar vários pares aqui, vou ter todos os pares. E depois também vai ter o índice de volatilidades para você programar. Esse aqui é para programar as entradas. Aí você vai. Eu não vou mostrar agora, que eu mostrei no outro vídeo como é que programa, e o mercado financeiro agora está fechado também. Então agora eu não tenho o que fazer. Mas então essa aqui é a nossa plataforma. Então, olha aqui as plataformas. E vamos aqui na Binary também, ó. Conectar aqui, opera. Esse aqui é uma conta de demonstração que eu fiz. Você pode fazer várias contas de demonstração. Mas real você pode fazer uma só no seu nome.
O que você pode fazer se você quiser ter mais de uma? Você pode criar no nome dos seus familiares. Aqui tá um X, ó, não sei por quê. Eu vou copiar aqui porque se der erro, né? Não, olha aqui que legal, bem rápido. E ele vai rapidinho. Ó, aqui aparece o saldo, ó. Demo, se eu tivesse. Aqui tá em demo com demo. Vamos ver aqui como é que funciona para depósito. Tem que criar uma conta real, né? Mas ele puxa lá da Binance, olha, é tudo conectado através dos tokens, plataformas. É uma plataforma, na verdade, isso aqui é uma plataforma diferente. Nem sei se é da Binance, né? Pode ser que não seja. Alguém criou e eles estão usando só para divulgar, porque daí tem a plataforma do Autoboot Binary Ex Machina, ó, que é também uma plataforma que ele criou e conecta na Binary. Que assim, ó, cria sua conta aqui, ó, normal, né? Auto Trade Web sobre, ó, ele coloca algumas informações aqui, ó, um sistema Deus o livre, onde você tem vários recursos, está disponível desde 2019, sendo atualizado a cada semana. É igual às nossas plataformas, ó, a nossa plataforma BitSniper, ela é atualizada a cada semana. E essa aqui também é a mesma coisa. É gratuito, portanto, se alguém lhe cobrar pelo uso desse sistema, ignore. Você pode copiar dos outros usuários. E tudo isso, ó, Binary Ex Machina, é o programador que criou essas plataformas. Então eu acho o máximo essas plataformas. Independente se nós ganhar dinheiro com elas ou não, vai ficar no ar muito tempo. Porque o que vale é o trabalho das pessoas e colocar no ar, né? Então é esse aqui, daí você tem que colocar o token aqui, ó, e conectar-se e gerar o token aqui, ó. E essa deriva aqui é a mesma coisa, só que essa aqui ela não coloca o token. Mas se eu quiser colocar aqui nessas plataformas o token só, daí aquele token que você cria lá, você pode adicionar aqui, ó, e é a mesma coisa, mas os sistemas que você conecta ali no site da Binary, aqui que eu não sei porque está escondido aqui pra cá. Ele tá essa parte aqui. Tá, vamos criar um boot aqui então. Ó, tem que ser volatilidade, né? Enquanto o mercado Forex estiver fechado, não adianta, né? Aqui, toca ou não toca. E vamos aqui no. Não toca. Intervalo um minuto. Start false. Tá. Minutos 2, ó. Stake 1 e o offset aqui, ó. Esse offset aqui você pode mudar para o não toca. Para o toca não, quer ver? Até pode, mas ele não funciona. Tá. Restarting, ó, trade gain. Você pode desabilitar esse aqui, ó. De lado do bloco. Esse aqui é no bloco 4, ó. Tá, então vamos aqui, ó. Dar run aqui, ó. E o sumário ele já vai abrir aqui, ó. Ele não abre aquele pop-up. Eu vou tentar fazer aqui uma plataforma dessa aqui do Derive, mas eu acho que não tem ainda liberado o API dela. Só do boot binário. Mas eu achei máximo também, ó. Tá todo em inglês ainda, né? Então aqui, ó. Ó, começou aqui. E vamos ver quanto que tá de lucro aqui, ó. 1,31. E potencial profit loss, ó, que dá na verdade aqui é um tempo que você vai colocar aqui, ó. Ó, duração 2 minutos. Então em 2 minutos ele vai fechar a ordem.
Porque geralmente o mínimo é 2 minutos. Quando é minutos aqui, é 2 minutos. E daí eu posso aqui colocar o nome do boot e salvar ele, ó. Save. Deixa eu só ver aqui se eu selecionar um boot normal, ele vai abrir aqui. Eu vou puxar lá do. Então, olha só o que eu descobri. Ó, vou selecionar o boot aqui, né? Um boot normal. Abrir. O boot foi carregado aqui, ó. Com sucesso. Você já imaginou? Tem mais uma plataforma da Derive aqui, ó, que você pode usar os boots também. Então tem milhões de plataformas. Então aqui vamos ver se vai rodar essa plataforma. É que tá rodando a outra, né? Então tem que dar stop aqui, ó. E tem que esperar aqui, né? Para ele prosseguir. Vamos ver Manag. Não, não, não. Ai, ai. Fui clicar ali, né? Onde que é aqui? Fica bem na tua janela, né? Tá, mas não tem importância. Eu tava só fazendo teste, né? Tá, vamos aqui dar run, porque esse aqui já está configurado, ó. Esse aqui é bem coloridão, né? Coisa linda. Run, ó. Aqui, olha das entradas, ó. Volatilidade sem index. Right ticket. Ó, perdeu. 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 Transações, ó. Tá aqui, aparece tudo, ó. Que é jornal? Seria o histórico, né? Vamos ver aqui. Ó, Brasil, tal. E-mail. E a senha? Ó, aqui stake, total de stake. Perdeu 4 contratos, ó. Então, andando aqui, eu posso parar o stop, dar stop, ó. Short mais win, win. E aqui reset, e aqui salvar o boot, ó. E aqui colocar o nome. Boot name. Então essa é aquela plataforma nova da Derive. Ó, ganhou agora. Ganhou 6 com. Então total payout 9,17. Ó, total stake 7,57. E ganhou apenas um contrato. Está com 1,95 de lucro. Claro, aqui é bem diferente da outra plataforma, né? Mas está funcionando sim essa plataforma aqui, dá para usar em conta real também. E esse boot aqui é uma novidade que temos aqui no nosso canal, ó, boot Tiki Rig. Ele lucra também 120%. Então, essa plataforma aqui que eu queria mostrar para vocês. Vamos ver se eu consigo mudar aqui também algumas coisinhas aqui, deixar mais coloridinho, né? Porque essa aqui ficou bem colorido. Ó, essa parte aqui, colorido e tal. Mas é que esse aqui é pra ser assim, né? Esse tipo de cor. Para você programar as entradas dentro da nossa plataforma. Então essa aqui, ó, é a nossa plataforma. Essa Derive, não. E essa aqui, os boots também não estão aqui dentro. Olha, está com 3,55 de profit. Total stake. Mas então vamos voltar aqui na plataforma normal, ó. Vou fechar aqui também, ó.
Porque daí você não consegue ver ali, né, o que tá acontecendo. Porque ele não tem no pop-up, né? Mas ele é uma plataforma bem legal. Nova aqui é o Debut, ó. É o Derive. Debut tem o The Trade e o DMT5. Eu vou abrir aqui em outra janelinha também. Que não precisa. Ó. Você precisa criar uma Derive Account. Você precisa de uma conta real. Não, aqui tem demo. Se eu criar conta, eu tenho que criar uma conta aqui. Porque o MetaTrader, ele é diferente, né? O MetaTrader não tem como ele criar uma conta assim, usar a mesma conta da Binance. Tem que ser criada uma conta nova para ter acesso a MetaTrader. Vamos ver aqui configurações, ó. Ah, só tem inglês. E os gráficos aqui e tal. Ó, você pode criar uma conta standard, que daí, ó, você pode abrir ordens também no mercado Forex. E uma sintética Cont, que daí você pode, ó, trade em CDFs ou sintéticos index. E pode simular real account do mercado, do movimento do mercado, ó. Então essa aqui também você pode fazer aqui. Mas isso aqui vai aparecer para um próximo vídeo. Eu quero fazer um vídeo mais detalhado aqui, como você abrir ordens no MetaTrader com as volatilidades. E também dá para rodar robôs que já tem dentro da plataforma do MetaTrader 5 da Binance e agora também do Derive, porque daí você tem que instalar o programa, não adianta, não tem como rodar ele sem instalar o MetaTrader 5, ó, é o MT5 e o MetaTrader 5, eles não trabalham com o MetaTrader 4, que também eles trabalham no mercado Forex. Então eles têm a mentalidade, eles não é só opções binárias, eles têm também aqui, ó, plataformas, ó. É daí que eles falam. Esse aqui é o Derive, né, que é o primeiro lá que eles estão indicando. Tem o Smart Trade, né, que tem muitos vídeos aí que o pessoal está fazendo nos outros canais. O Binary Grid também é novo, ó. E tem que também instalar aqui no Android. E o Tiki App Trade, ó. E outro também para iniciante. E as plataformas de gráficos, TradeView e o Smart Charts. O TradeView é assim. Não, esse aqui é a plataforma de gráficos, é. Que na verdade é igual essa plataforma que eu coloquei nossa ali. Só que a diferença dessa é que você pode abrir as ordens aqui mesmo, né? Tem o gráfico aqui. Só que eu não consegui fazer aqui, ó. Eu queria que já abrisse aqui os gráficos já com a volatilidade indicada. Mas aqui não tem jeito, porque eles têm só abriu aqui o TradeView e daí você tem que selecionar o gráfico, né? Clicando aqui. Mas você pode selecionar eles aqui também. Não. Tem que fazer a busca aqui, né? Não adianta. Ó, já vai aparecer ali, vamos ver, R10. E nem aparece, ó. Você tem que ir aqui nos índices sintéticos, ó. Daí sim, ele vai aparecer aqui. Mas vamos tentar aqui colocar o euro. Tá aqui, ó. Euro USD. Então imagina, dá pra ver aqui também os mercados de Forex dentro da plataforma da
Tem de vir. Só que assim, ó. Dá pra eu colocar aqui o código de fonte, ó. Que é uma frame, mas ele não abre. Quer ver que ele não vai abrir nunca? Olha, ele fica carregando. E não carrega nunca. Então essa TrendView deles aqui, ó, só selecionando aqui, sempre vai abrir com aquele 25 índice de volatilidade 25. E tem o Smart Charts, ó. Que esses aqui é da Binance, ó. Mercado fechado, então. Sintéticos aqui, volatilidade ali. Mas também é tudo funcionando aqui no esqueminha de Ajax, que é um sistema onde ele não atualiza a página. Pode ver que aqui, ó, até ele vem ali pro tipi, ó. Não, charge title. Mas aqui você abriu aqui, ó, ele abre aqui, não é frame, não é nada, ó. Então esses aqui são os gráficos deles, ó. Mas para você acompanhar os gráficos aqui é uma boa, né? Então tem esses dois aqui, o TrendView e o Smart Chart. Smart Charts, que gráficos, né? Então olha como tem plataformas para você operar. Então, só que o que que acontece com a maioria das pessoas? Elas não conseguem, elas não procuram aprender, ó, já tem 41 de lucro, ó. Rodando esse boot. Elas não têm a paciência de pesquisar para aprender como que funciona as plataformas. Porque assim, ó, as plataformas são criadas aqui para as pessoas usarem. E só que quem não procura não aprender, vai rodar aqui e vai perder, porque daí não é fácil. Você viu que é, pode ser complexa. E daí muita gente olha os vídeos e só vê como querem que acho que é só dar play e ganhar. Mas não é assim, você tem que saber configurar e para poder rodar um boot também, ó. Esse aqui tá bem com bastante assertividade. Mas também um saldo de 33.582. Mas aqui vamos ver o que aconteceu. Aqui dá para ver o máximo de losa. Aqui, ó, chegou aí a 2,64. Aqui não passou de. Aqui foi para 45, ó. 45 negativo. Então, olha só, banca pequena você teria perdido, né? Então, o que que acontece? Quem ganha mais dinheiro na Binance? Quem tem bastante dinheiro? Só que as pessoas insistem em começar com saldo pequeno, né? 10, 20 dólares. Mas também ela coloca o limite de depósito de 5 dólares. Mínimo. Aí quebra, né? Qualquer um. Porque a maioria das corretoras de Forex, o mínimo de depósito é 200, 300, 500 dólares. Porque eles já sabem que se quem botar pouco vai perder. Então eles querem que a pessoa ganhe. Porque daí eles vão ganhar comissão, eles vão ganhar corretagem, né? Então é assim que funciona, por isso que elas limitam, o limite já é pequeno, grande. E a Binance não, o limite já coloca pequeno. E daí as pessoas vão lá e colocam um pouco mesmo, né? E acabam perdendo. Então se você colocasse 33 mil é muito, né? Mas se colocasse no mínimo uns 1.000 dólares, que dá 4.000 reais, não é pouco. Mas é um jeito de você ganhar dinheiro. Porque daí você coloca para rodar um boot desse tipo aqui, vamos ver. Que chegou aí a 45 negativo, ó. 45. Mas depois ganhou. Então dificilmente ele vai dar loss infinito. E daí você vai sempre no lucro, né? Sempre no lucro. Agora quem bota pouco, né? Uma hora, claro, pode ganhar sempre, mas uma hora pode dar ruim. E perder tudo, ou aquilo que estava sendo ganho de pouquinho, perde tudo numa pegada. Então era isso que eu queria mostrar para vocês.
E vamos voltar aqui na plataforma normal da Binary para a gente rodar esse boot aqui. E vamos entrar aqui para ver se mostrar melhores resultados para vocês. Então temos essa plataforma aqui, ó, que eu vou selecionar aqui, Auto Boot Binary, que essa aqui também é nossa, autobootbinary.net, ó. E também é o mesmo esqueminha, você vai conectar ali. Agora já vai estar salvo aqui porque eu já entrei. Então eu explico em todos os vídeos, eu explico que você tem que clicar aqui para conectar-se. Mas depois vem gente no, nos grupos dizer que tentou de todas as maneiras e não conseguiu, sendo que o único jeito é conectar-se. Mas vamos lá, conectar-se. Aí você chega uma hora que você não tem mais o que explicar, né? Porque sendo que já foi explicado no vídeo, você explica no chat e a pessoa não consegue aprender, decifrar. Ele demora um pouco aqui, mas eu acho que é por causa do Windows. Mas você viu que está rodando no nosso Windows 10. E no VPS eu uso no Windows 7. E funciona. Windows XP não funciona, é um Windows antigo, eu tenho lá no meu computador, na minha loja. E o Windows 2013, ele funciona no Firefox apenas. Ó, aqui vamos selecionar o boot, né? No meu computador. Ó, a mesma coisa que abrir lá, abre aqui. Aqui, só que até um barulhinho está aqui, ó, naquele mesmo esquema antigo, ó, boot tick right, é assim que se escreve. Daí aqui é a mesma coisa, ó. Ele está configurado aqui já para dar as entradas. Limite de perda 80, expectativa de lucro 200. Tem que mudar, né? 200 é bastante. Ó, e 35 aqui e 35 aqui. E nada mais que isso. Tic-tac 5 e previsão 1. A previsão aqui, ó. Não precisa mudar porque daí ele já lucra bastante, mas eu vou tentar mudar aqui a previsão. Olha lá. E vamos ver aqui quanto que está de lucro. R$ 37,83. Ó. Ele já lucra 86 centavos de lucro, né? Já lucra 86. Deixa eu parar aqui para ver se a gente mudando a previsão ele vai lucrar mais ou vai lucrar menos. Que ele está em 1, né? E vamos mudar para 2. Menos que 1 não existe, né? Ó, 35. Ele tem que lucrar aqui para a gente ver se vai ganhar. Então eu estou gravando o vídeo aqui, eu ainda não escutei. E vamos ver se vai ficar bom. Olha lá, 2,52. Meu Deus! É um dite mate da vida, hein? Se der bom aí, ó, pessoal, eu vou pegar e meter esse boot aqui. Porque olha isso. Ele ganhou. Deixa eu fazer uma conta rápida, né? 50 centavos. Então ele ganhou 5 vezes, né? 5 vezes 5, 25, né? Tá, mas o que que acontece quando ganha bastante? Muitos loss. Então quando ele dá muitos loss, você sabe que
Mas olha, não deu tanto não. Tá louco? Tá beleza, ó. 9,33. Eu não tinha mudado a previsão dele. Que na verdade é o prediction. Porque assim, ó, você entrando aqui no Boot Binary, ele vai estar em inglês. Mas eu já gosto aqui do português, né? É só botar ponto de interrogação H.L ou mudar aqui, ó. Ele vai estar em inglês aqui, né? Mudou para português aqui, cara. Vamos aprender bem. As pessoas ficam sofrendo, pegando e vendo aí. Ah, tá em inglês, nem entende direito, né? Só sabe que tem que dar play aqui e nada mais. E não traduzem, não fazem nada para saber como é que funciona as coisas, né? A gente tem que saber onde a gente está lidando. Olha, esse aqui tava aqui, ó, mas você viu que é tudo aqui no Lost, aqui, transação, jornal, ó. Como é que você sabe o que vem a ser isso aqui? Então, se tivesse português aqui, era uma beleza, né? Mas é que isso aqui é uma plataforma nova que eles estão criando agora. Tanto que diz beta aqui. Olha isso, 28 com 80. Caramba! Meu Deus, esse aqui é um boot milagroso e poucos usam. Então assim, ó, quando você vê um boot assim, ó, só não vai fazer que nenhum cara fez ontem, né? No nosso grupo do WhatsApp, ele pegou, eu mandei lá e ele já foi e rodando na sua conta real, uma banquinha pequena, acho que é 16 dólares. Não tem como, cara. Isso aqui, ó, é um boot. Você viu que ele dá loss? Ele é violento. Ele é boot assim pra banca alta mesmo. Mas não precisa ser uma banca de 33 mil, né? Pode ser uma banquinha de 200, 300. 300 tá bom. Porque daí você sabe que ele não vai quebrar a sua banca. Mas agora, banquinha pequena, não. Nem pensa. Se você vê um boot assim, ó. Te mostrar, esse boot aqui lucra mais de 100%, 120%. Banca pequena não. Porque que acontece quando os boots lucram bastante? Chega uma hora, pode dar ruim, pode dar quantos loss. Aí você quebra a banca rapidinho, né? Então, tente usar outros tipos de boots. Call, put. Aqueles boots mais conservadores. Esse aqui é boot agressivo. Esse aqui não é para banquinha pequena. Então, olha só, esse boot aí vai ficar aí pra vocês. Vocês podem fazer o que quiser com ele, quiser rodar na sua conta virtual e roda bastante. Quer rodar na conta real? Pode rodar. Mas não venha com churumelas dizer que quebrou a sua banca. Como uma pastora falou, né? Que estava rodando um boot Digit Jeffers na sua conta virtual, né? De 10 mil dólares. Ganhos e mais ganhos. E daí foi rodar na sua conta real, 50 dólares. Quebrou, né? Mas então vamos ver aqui se o áudio fica legal. Vou colocar meu música de fundo, aquela, né? Voltar com a minha aberturazinha. Porque agora estamos voltando ao normal. Olha só, olha isso, ó. Olha isso, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E agora, ó. 30 aqui, ó, ele já tá indo menos, ó. Ele já tá sufocado e olha isso. Agora tem que ganhar, né? Não ganhou. Não ganhou. Voltou pra 35, ó. Que coisa, né? Já era, já era. Esse já era. Foi sucesso. Mas também eu botei a previsão muito alta. A previsão dele não pode ser mais que um. Então vamos botar aqui um. E botar aqui 10 de lucro, né? Limite de perda aqui deixa os 80. E vamos dar stop. Que isso já era, isso não volta mais.
e apagar aqui, né? Porque aqui tá indo bem, ó. 76 de lucro, ó. Porque aqui a previsão dele tá um. Ó, prediction. Previsão. Aí sim, ó, tá tranquilo, mas uma previsão de 2 não dá certo, não. Ele vai lucrar muito. Então ele pode acontecer como dá aquele. Só que também uma coisa estava errada. Quando tiver a previsão alta, você tem que colocar o martingale dele bem pouquinho. Vou tentar fazer aqui então um martingale dele, mas é que ele não lucrou nunca, né? Então não adianta. Ele vai dar loss infinitos. E daí ele não vai recuperar. Ah, mas aí também não tem bem, ó. Agora tá indo bem. Mas aquela hora deu ruim. Previsão não pode ser muito alta. Então vocês viram aqui, ó, que legal. Tô feliz da vida agora. Eu estava gravando lá meus vídeos no meu computador lá XP. Olha só, agora sim, ó. 10,81. E não aparecia a tela inteira aqui, ó. Tinha que cortar daqui até aqui, ó. E daí não aparecia o topo aqui, ó. E agora tá aparecendo tudo, ó. E vamos ver se o áudio vai ficar legal. Porque daí eu arrumei também o meu microfone, tava todo enjambrado. Eu fui lá no rapaz lá, ele soldou. E daí os vídeos já não estavam saindo com chiado, então. E vamos ver se vai ficar legal. E vamos fazer vídeos aqui agora. Eu quero fazer vídeos de todos os tipos de plataformas. Porque o nosso canal, ele tava crescendo e tá crescendo, mas ele deu uma parada. Porque a gente ainda começou, paramos de diversificar os assuntos. Sendo que no início eu falava de todos os assuntos dentro da Binary. Então agora eu vou voltar com tudo. E vou focar em várias plataformas e também explicar para vocês todas as novidades. Então nosso canal vai começar a trazer muito mais novidades dentro das nossas plataformas e dentro das plataformas da Binary, ó. 93 aqui. Eu vou instalar o MT5 lá no meu VPS, porque daí eu não vou instalar, não quero instalar aqui no meu computador. Meu notebook novo eu não quero instalar. Que na verdade isso aqui, ó, você pode até nem precisar nem instalar, porque daí você se instalou em algum outro local, você pode só copiar os arquivos. Mas ele vai rodar, mas eu posso instalar porque isso aqui não tem problema, não é um arquivo pesado, nada. E aqui vai rodar bem legal. Então acho que é isso aí, ó. Já falei demais. O vídeo vai ficar comprido. E também outra coisa, eu parei de fazer vídeos compridos e foi o contrário, daí tem poucas visualizações. Então vou focar mais assim, bastante conteúdo nos nossos vídeos, trazendo bastante explicações. E nem que seja demorado, né? Porque quem tem interesse vai ver os vídeos, né? Porque às vezes você faz alguma coisa, se eu mesmo fa faço os vídeos e depois vejo, imagina as pessoas que não fizeram o vídeo e estão aqui somente para assistir. Mas, então é isso aí. Eu quero agradecer a todos que estão vendo esse vídeo. Se inscreva no nosso canal, olha só, inscrever-se aqui, ó. É bem fácil, né? Cadastrar na Binance, ó. E eu vou começar a colocar também esses outros links aqui dessas outras plataformas. E também eu vou começar a fazer vídeos novamente do AutoTrade Web, ó. Que daí tá traduzido aqui no site original. Mas lá depois que você entrar, ele vai ter lá o também. Deixa eu só mostrar aqui, vamos ver se ele vai entrar ali. Eu posso copiar esse token API aqui, quer ver? E não preciso criar lá. Eu vou copiar rápido aqui, porque ele, ó, eu copiei. Esse token aqui, ó, não sei se vocês vão caber inteiro.
que na verdade aqui é conta virtual, ó. Se alguém tiver acesso, toquei aqui e tivesse conta real, né? Ele pode operar na sua conta também. Ó, conectou. Então, olha que legal. Mudou até uma corzinha aqui, ó. Ficou uma cor bem gloridão, hein? O mesmo token que eu conectei aqui na minha API, ó. Eu consegui conectar aqui na. E na verdade eles poderiam ter colocado assim para a pessoa conectar lá. E ser redirecionado aqui, porque daí dá mais trabalho. Você tem que criar o token lá na Binary e copiar, né? Porque tem muita gente que às vezes é uma coisa simples, mas não consegue fazer. Sendo que aqui, se você entrou pra cá e ter que digitar o seu e-mail, e você vai saber, né? Então eu posso fazer aqui dentro da nossa plataforma também, a pessoa criar o token lá e apenas no login ali, ó, colocar o token e conectar. Mas vai ser assim por enquanto. Aqui, ó, olha a plataforma deles. Vamos ver aqui se tem, ó, pra mudar aqui o. Ó, aqui tem as linguagens, ó. Português está em segundo lugar, né? Mas também tem algumas coisas que ficam em inglês, ó. Time playing. Torneio aqui, ó. Ele colocou os gráficos. Então ele colocou a mesma coisa ali, ó. Linkzinho do gráfico aqui embaixo. É uma framé. Deixa eu ver aqui. Mesma coisa. Que na verdade é a frame lá do TrendView. Estou mostrando essas coisas aqui, mas eu sei que ninguém vai entender. Mas é que daí tem a mesma coisa aqui, eu tenho que mudar ali, ó. Tá, é fácil depois você aprende, né? Mas até chegar aqui nessa esquema, né? É muito. Você tem que aprender, não adianta, né? É coisa simples às vezes que. As pessoas acham que não vou aprender porque é tão fácil, é só dar play que eu vou lucrar, né? Olha aqui, ó. Ele colocou um vídeo aqui, ó. Só isso que eu vou fazer também, né? Porque daí na plataforma aqui as pessoas algo simples e não tem um vídeo, então eu vou colocar uns vídeos aqui também para as pessoas aprender bem. Deixa eu só ver aqui. Ele botou até o horário aqui, ó. Só que o dele botou só o horário, não botou a data. Na verdade, viu como ele é, a gente não tá tão errado, né? E mas só que ele mandou mil coisas aqui, cara. Ó, tem um áudio aqui, é um somzinho que sai. Como usar, ó. Eu queria mudar aqui, vou ver se dá pra mudar esse template aqui, né? This is free service. Serviço é grátis. Não sei, agora é tudo essa cor aqui. Não tem como mudar. Não que eu acho feio, né? Mas se alguém quiser mudar para o padrão, né? Ó, esse aqui você vai copiar traders. Deixa eu só ver aqui para dar o player. Esse aqui também, na verdade, assim, ó. Você tem que saber. Escolher o boot aqui que você quer, né? Olha, o Tosh não Tosha. Então aqui ele criou as estratégias e deixou pronto aqui. Então você vai dar play. É, você pode só dar play se quiser, pegando as estratégias que ele fez, ó. Ó, está aguardando para novos trades. Ele está analisando o mercado, ó. Tem umas estratégias aqui, ó, que demoram um tempo para dar as entradas. Então você tem que deixar rodando. Ele fez aqui, ele criou as estratégias e deixou aqui, mas também você pode selecionar e criar outras estratégias. Ó, Rizfall. Um tick, ó, stake aqui, ó. Take profit e tal. Esse aqui na verdade é para manual.
Então essa plataforma dele aqui é muito show de bola. Então temos várias plataformas para vocês, ó, no nosso grande canal. Então é isso aí, já falei demais. Obrigado a todos e até mais.